Bola para o Mato. E tá dentro da caixinha e foi lá de longe. Gol! Quantas vezes a gente já viu ele comemorar gol de fora da área, hein? Um chute de longe que teve jeito e força ao mesmo tempo, Thiago. Não é qualquer um que acerta de fora da área com tanta qualidade. Como a boleirada...